pessoal, tudo jóia? Antes de iniciar, eu gostaria de pedir vocês para deixar um like, se inscrever, compartilhar. E hoje a gente vai estar confeccionando este lindo vestidinho. Vamos iniciar o nosso vestidinho. Esse vestidinho aqui é do vídeo anterior, da bonequinha do vídeo anterior. Vou inserir minha agulha aqui por trás, vou girar, vou dar uma laçada e vou fazer o meu nozinho. Vou estar fazendo aqui 17 correntinhas. Vou subir aqui mais uma, duas, três correntes, né? A gente finalizou 17 correntinhas. Subi aqui uma, duas, três correntes. Vou dar uma laçada. Vou contar aqui para baixo, descendo para baixo aqui, ó. Uma, duas, três. Na quarta correntinha, eu vou fazer o meu primeiro ponto alto. Com essas três correntinhas que a gente subiu, a gente ficou com o segundo ponto alto. Agora vamos passar para o terceiro ponto alto, a próxima correntinha, a gente vai fazer o quarto ponto alto aqui, ó, ficando assim, pessoal. Vou fazer aqui duas correntinhas, uma, duas correntinhas, vou dar uma laçada, vou descer aqui, ó, a agulha aqui nesse ponto alto aqui, ó, no mesmo ponto de base, eu vou fazer o meu primeiro ponto alto aqui, iniciando 12 pontos altos. Fiz o primeiro, ficou assim, ó. Agora eu vou fazer o segundo ponto alto e vou fazer 12 pontos altos aqui, tá bom? Finalizei aqui meus 12 pontos altos, está ficando assim. Agora eu vou fazer aqui uma, duas correntinhas, dar uma laçada. Vou descer aqui, pessoal, a agulha, ó, nesse mesmo ponto alto aqui, ó, lá embaixo, no mesmo ponto de base, eu vou estar fazendo meu primeiro ponto alto. Vou concluir aqui quatro pontos altos. Quatro pontos altos. Deu certinho, ó. Tá vendo, ó? Sobrou nenhuma correntinha. Ficou assim, ó. Agora, vou subir aqui uma, duas, três correntes, virar o meu vestidinho. Vou no primeiro ponto alto aqui, ó. A gente subiu três correntes, vou no primeiro ponto alto, vou fazer aqui um ponto alto, dois pontos altos, a cada ponto de base eu vou fazer um ponto alto aqui. No total vai dar quatro pontos altos aqui, gente, ó. Quatro pontos altos aqui. Agora, eu vou dar uma laçada aqui dentro dessas duas correntinhas, eu vou fazer dois pontos altos. Vou fazer mais duas correntes. Dou uma laçada, faço mais duas correntes. E vou cobrir aqui ponto alto sobre ponto alto a cada ponto de base. Vou cobrir aqui 12 pontos altos aqui, ó.
Está ficando assim, ó. Bom, fiz duas correntinhas aqui, ó. Depois eu fiz dois pontos altos. Agora eu fiz mais 12 pontos altos. Vou dar uma laçada aqui dentro, ó. Vou fazer dois pontos altos aqui dentro. Vou fazer mais duas correntes. Vou dar uma laçada aqui dentro. Vou fazer mais dois pontos altos aqui dentro. E vou finalizar cobrindo aqui, ó. Ponto alto sobre ponto alto, a cada ponto alto de base. Vou fazer quatro pontos altos aqui, ó. Vai pausando o vídeo que você vai conseguir fazer, tá bom? Estou finalizando aqui, ó. Com ponto alto. Agora a gente vai estar fazendo essas argolinhas aqui, pessoal. Ó, aqui tem a gente faz três correntinhas, pula um ponto alto, faz um ponto baixo, três correntinhas, pula um ponto alto, faz um ponto baixo, até chegar no final. Agora essa carreira aqui vai ser só de argolinhas, tá bom? Essa aqui, ó. Aí a gente vai arrematar. Olha, estou do lado esquerdo, né? Vou subir uma, duas, três correntinhas, virar meu trabalho pro lado direito. Vou pular esse ponto alto de base aqui, ó. Vou vir no próximo aqui e fazer um ponto baixo. Vou fazer mais uma, duas, três correntes, vou pular esse ponto alto aqui, vou vir no próximo ponto alto e fazer um ponto baixo. Vou fazer uma, duas, três correntes, vou pular esse ponto alto aqui, ó, vou vir aqui no meio dessas duas correntinhas e fazer um ponto baixo. Vou fazer uma, duas, três correntes. Deixa eu conferir. Bom, fiz três correntinhas. Vou vir no primeiro ponto alto e vou fazer um ponto baixo aqui, ó. Vou fazer uma, duas, três correntes. Vou pular esse ponto alto aqui no próximo. Eu faço um ponto baixo. Três correntes, pulo esse ponto alto, no próximo, um ponto baixo. Faço uma, duas, três correntes. Está ficando assim, pessoal, ó. No próximo, eu pulo esse ponto alto. No próximo, eu faço um ponto baixo. Três correntes. Pulo esse ponto alto aqui. No próximo, faço um ponto baixo. Três correntes. Pulo esse ponto alto aqui. No próximo, faço um ponto baixo. Três correntes, pula esse ponto alto aqui, no próximo faço um ponto baixo, uma, duas, três correntes, está ficando assim, pula esse ponto alto aqui, ó, no próximo faço um ponto baixo. Faço uma, duas, três correntes, pula esse ponto alto aqui, ó, passa aqui, ó,
aqui para dentro das duas correntinhas, faço um ponto baixo aqui dentro, está ficando assim, ó, olha só. Vamos continuar, vou fazer aqui três correntinhas, vou pular esse primeiro ponto alto aqui, vou no próximo, faço um ponto baixo. Vou fazer uma, duas, três correntes, pulo esse ponto alto aqui, vou no próximo, faço um ponto baixo. Estamos finalizando a carreira de correntinha, faço uma, duas, três correntes, pulo esse ponto alto aqui, ó, e finalizo com um ponto baixo. Vou fazer uma correntinha aqui, ó. Vou cortar. Vou fazer mais outra correntinha. E puxar. Ficou assim, ó. Puxar bem. Nosso peitinho ficou assim. Agora a gente vai começar do lado avesso, vai virar ele. Bom, vou inserir minha agulha aqui por trás, vou girar, vou dar uma laçada, fazer um nozinho. Vou pegar aqui, ó, do lado avesso. Vou pular esse ponto alto aqui, o primeiro. Olha aqui, ó. Aqui tem duas correntinhas aqui. Vou pular esse primeiro ponto alto, segundo ponto alto. Vou começar aqui, pessoal, ó. Aonde a gente fez 12 ponto alto. Inseri minha agulha, dei uma laçada, puxei, prendi a minha linha já. Agora eu vou subir uma, duas, três correntes, dá uma laçada. Vem aqui no próximo. Faço segundo ponto alto. No próximo, o terceiro. No próximo, quarto ponto alto. No próximo, quinto ponto alto. Do lado avesso. No próximo, o seis ponto alto. No próximo, sete. Oito. Nove. Dez, 11, 12. Esse lado de cá também vai sobrar dois pontos altos. Vou mostrar para vocês. Aqui, ó. Sobrou aqui, ó. Esse ponto alto e esse aqui, ó. Agora vamos continuar. Vou continuar. Três correntinhas. Meu primeiro ponto alto, viro meu trabalho, dou uma laçada e continuo. Vou fazer mais outra carreira de 12 pontos altos aqui. Deixa eu mostrar como ficou. Ficou assim, ó, nosso vestidinho. Da nossa bonequinha. Do vídeo anterior. Agora a gente vai fa fazer a segunda carreira. Tá estreitinho porque a bonequinha do vídeo anterior tem o corpinho estreitinho. Então aí você vai adaptando de acordo com a boneca que você vai pintar.
12 pontos altos. Finalizando aqui. Vou subir 3 correntes. Virar. Bom, finalizei aqui 1, 2, 3, 4 carreiras. 4 carreiras de 12 ponto alto. Agora eu estou na quinta carreira. Agora a gente vai fazer 15 pontos altos. Vou subir aqui 1, 2, 3 correntes. Vou virar. Vou vir aqui no mesmo ponto de base aqui, ó. Vou fazer um ponto alto. E fiz o meu primeiro aumento, agora eu vou fazer ponto alto sobre ponto alto. A cada ponto de base, a gente vai estar fazendo aqui 3 aumentos. Eu fiz 1 no início. Aqui no meio, ó, vou fazer mais outro aumento, 2 pontos altos junto aqui, ó. Quando fala, vou fazer um aumento, é 2 pontos altos junto. Vou estar fazendo aqui ponto alto sobre ponto alto, a cada ponto de base, até chegar aqui no final. No finalzinho aqui dessa carreira, a quinta carreira, né? Eu vou fazer 2 pontos altos junto. Aqui, ó, fiz 2 pontos altos junto. Então, de 12, com 3 aumentos, foi para 15 pontos altos aqui, ó. Eu vou subir aqui 1, 2, 3 correntinhas. Vou fazer 5 aumentos aqui, pessoal. 5 aumentos. Aqui, ó, no primeiro ponto de base, eu vou fazer um aumento aqui. A gente vai precisar de 20 pontos altos aqui. No segundo ponto alto, eu vou fazer 2 pontos altos junto aqui também, ó. Vou fazendo aqui ponto alto sobre ponto alto. Quando chegar aqui no meio, a gente vai fazer mais um aumento aqui no meio. Vamos conferir. Estou com 9 pontos altos. Agora, no próximo, vai inteirar 10. Vou fazer outro ponto alto junto, inteiro 11. Doze. Treze. 14. 15. Completei aqui 15 pontos altos. Fiz 2 aumentos aqui, 1 aumento aqui no meio e vou fazer 2 aumentos aqui no final. Estou com 15 pontos altos. Vou inteirar 16. Agora vou fazer 2 aumentos aqui no final, ó. Vou fazer um aumento aqui. De 16 passa para 18. Ponto alto. No final aqui, eu faço mais 2 pontos altos junto. Agora, vou subir 3 correntinhas. Virar meu vestidinho. Ele tá do lado avesso. Vamos precisar aqui de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 motivos. De 2 pontos altos, 2 correntinhas,
e 2 pontos altos. Lembrando que estamos na sétima carreira, começando lá do corpinho, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, na sétima carreira. Fiz 3 correntinhas, virei meu vestidinho pro lado avesso, vou pular um ponto alto aqui, ó. Vou fazer 2 pontos altos, 2 correntes, no mesmo ponto de base aqui, ó, vou fazer mais 2 pontos altos aqui dentro. Ficando assim, ó, vou dar uma laçada, vou pular 2 pontos altos aqui, vou vir no terceiro ponto alto, vou fazer 2 pontos altos no mesmo ponto de base, 2 correntes, mais 2 pontos altos aqui dentro, no mesmo ponto a gente vai fazer, ficou fazendo aqui, ó, 1, 2 ponto alto, 2 correntinhas, mais 2 pontos altos. Tá vendo? Ficamos com 2. Vou dar uma laçada. Agora, daqui pra frente, eu vou pular só um ponto alto aqui, ó. E vou fazer um ponto picô de 2 pontos altos, 2 correntinhas, mais 2 pontos altos. Ficando assim, ó. Vou dar uma laçada, vou pular esse ponto alto aqui, ó. Vou no próximo. Faço 2 pontos altos no mesmo ponto alto de base. No mesmo ponto de base aqui, ó. Fiz 2 pontos altos. 2 correntes. No mesmo ponto de base aqui, ó, vou fazer mais 2 pontos altos aqui dentro. Ficamos com o motivo. Um motivo de 2 pontos altos, 2 correntinhas e 2 pontos altos. E no total vamos precisar de 8, tá bom? Dou uma laçada. Pulo mais um ponto alto aqui, vou no próximo. Faço 2 pontos altos aqui. 2 correntes. No mesmo ponto de base aqui, ó. Vou fazer 2 pontos altos aqui. Vou parar, vou mostrar de novo, ficando assim. Ficamos com 5. Vou dar uma laçada, vou pular esse ponto alto aqui, vou no próximo. Vou fazer um ponto alto aqui, mais outro ponto alto. 2 correntes. Vou no mesmo ponto de base aqui, eu vou fazer 2 pontos altos. Não é difícil de fazer, gente. Esse vestidinho aqui é gostoso de fazer. Ficando assim, ó. Ficamos com 6 motivos, né? Olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6 motivos. De 2 pontos altos, 2 correntinhas e 2 pontos altos. Vou dar uma laçada, vou fazer mais um motivo aqui, ó. Vou pular um ponto alto aqui. Vou fazer mais um motivo de 2 pontos altos. Duas correntes. Mais 2 pontos altos. Aqui dentro. No total, ficamos com 7 motivos.
Vou dar uma laçada. Vou pular esse ponto alto aqui, ó. Vou no próximo. Vou fazer dois pontos altos aqui dentro, junto. Duas correntes. Mais dois pontos altos aqui dentro. Vou dar uma laçada. Vou pular esse ponto alto aqui, vou no último ponto alto aqui, vou fazer um ponto alto, ó. Pronto, finalizamos. Ficamos com 8. Vamos passar para a carreira 8, né? Fiz 3 correntes, dei uma laçada, vou vir aqui para esse motivo aqui, ó, para esse lequinho. Vou fazer... Vai ter uma mudança aqui. Deixa eu ver ali. Vai ter uma mudança aqui. Agora a gente vai fazer 3 pontos altos aqui dentro. Um leque de 3. 3 pontos altos. 2 correntes. Mais 3 pontos altos. Ficando assim, ó. Vou fazer uma correntinha. Vou pular esse espaço aqui, ó. Vou pro próximo. Vou fazer mais 3 pontos altos. 2 correntinhas. E mais 3 pontos altos. Tô fazendo o possível para não colocar o dedo em cima, para não tampar. Ficando assim, ó, 8ª carreira. Vou estar fazendo aqui mais uma correntinha. Vou dar uma laçada, vou pro próximo. Vou fazer um leque aqui de 3 pontos altos. Duas correntes. Mais 3 pontos altos. Tirar o dedo para não tampar. Vamos continuar, mais uma correntinha, vou pular para o próximo leque, vou fazer 3 pontos altos aqui, duas correntes. No mesmo ponto de base aqui, vou fazer mais 3 pontos altos. Estou olhando para não colocar o dedo, para não tampar. Estou tirando o máximo de mim para passar para vocês, ficando assim. Já estamos fazendo um motivo, 2, 3, 4 motivos. Vou dar uma laçada. A gente vai fazer mais 4 motivos, né? Vou fazer 3 pontos altos aqui dentro. Duas correntes. No mesmo ponto de base, eu vou fazer mais 3 pontos altos aqui dentro. Mais uma corrente, vou dar uma laçada, vou pular pro próximo motivo aqui, ó. Vou estar fazendo 3 pontos altos aqui.
duas correntes, no mesmo ponto de base, três pontos altos aqui. Opa, tira o dedo, Simone. Uma correntinha, dou uma laçada, vem pro próximo. O dedo, Simone, três pontos altos aqui. Duas correntes, uma laçada. Vou no mesmo ponto de base. Faço três pontos altos aqui. Vou fazer uma correntinha. Vou fazer o último motivo. Estamos inteirando oito. Aqui eu vou inserir minha agulha, vou fazer três pontos altos. Duas correntes. Mais três pontos altos aqui. Ficando assim, ó. Finalizando aqui a carreira 8, vou dar uma laçada. Vou vir aqui nesse ponto alto aqui, ó. Na primeira correntinha. Vou fazer um ponto alto aqui. Agora eu vou subir uma, duas, três correntes. Virar o meu vestidinho pro lado esquerdo. Tá do lado esquerdo agora. Dar uma laçada. Vou pular esses três pontos altos aqui, ó. Vou vir aqui pro meio do leque. Vou fazer um ponto alto. Dois pontos altos. Três pontos altos. Duas correntes. Mais três pontos altos aqui dentro, ó. Ficou um motivo de leque, de três. Agora, eu vou fazer uma correntinha. Dar uma laçada. Vim aqui nessa correntinha que a gente fez aqui, ó. E fazer um ponto alto. Vou fazer outra correntinha, dar uma laçada. Passar pro próximo leque. Fazer três pontos altos aqui. Duas correntes. Mais três pontos altos. Ficando assim. Está ficando assim, pessoal. Agora eu vou fazer mais uma correntinha, dar uma laçada. Vim aqui nessa correntinha, fazer um ponto alto aqui. Vou fazer mais uma correntinha, dar uma laçada, pular para o próximo leque. Vou fazer até o final e volto com vocês. Agora, chegando aqui no final, vou fazer uma correntinha, vou fazer um ponto alto aqui, ó, no meio dessa correntinha que a gente fizemos. Mais uma corrente, dá uma laçada, vou fazer o último motivo com vocês, ó. Um ponto leque de três ponto alto, duas correntes, mais três pontos altos.
Agora, vou dar uma laçada, vou vir aqui, ó, nesse ponto alto que a gente deixou ele aqui, ó. Sempre vai ter um ponto alto aqui, ó, no final. Dos dois lados, tá bom? Finalizei, ficando assim. Agora, eu vou subir aqui uma, duas, três correntes, virar o meu vestidinho, vou dar uma laçada, vou vir aqui no meio, vou fazer um leque de três, que é o meu primeiro motivo. Duas correntes. Três pontos altos aqui. Uma corrente. Vou vir aqui, pegar aqui por trás, ó. Puxo a linha pra frente. Dou uma laçada, tiro um. Uma laçada, tiro dois. Esse aqui é o ponto relevo, tá bom, pessoal? O ponto relevo, ele tem que ficar pro lado direito, ó. Ele tá do lado direito do vestidinho, tá bom? Vou fazer mais uma corrente. E vou estar fazendo três pontos altos aqui. Nosso segundo motivo. Não esquecendo que essa aqui é a carreira 10. Vou fazer duas correntes. Mais três pontos altos aqui, uma corrente, dá uma laçada, pego pela frente aqui, ó, do ponto, insiro a agulha aqui por trás, dou uma laçada na linha, puxo a linha para frente, dou uma laçada, tiro um, uma laçada, tiro dois. Esse aqui é o nosso ponto relevo. Vou fazer mais uma correntinha e vou passar pro próximo. E vou estar fazendo assim, pessoal, até chegar no final e volto com vocês. Fez a carreira 9, a carreira 10. Eu vou chegar até no final e volto com vocês. Bom, estou finalizando aqui, ó. Fiz uma correntinha, dei uma laçada. Lembrando que o ponto relevo, gente, a gente só pega pelo lado direito, tá bom? Do lado esquerdo não pega pela frente aqui, ó. Só pelo lado direito. Vou inserir minha agulha aqui por baixo, pela frente. Dar uma laçada, puxar a linha pra frente. Tiro um e tiro dois. Vou fazer uma corrente. Vou dar uma laçada. Vou fazer meu último motivo. De três ponto alto, duas correntinhas, mais três ponto alto. Finalizei aqui a carreira 10 e a gente vai fazer essa repetição aqui de 13 carreiras, tá bom? Vou dar uma laçada, venho aqui no último ponto alto aqui, ó, e faço um ponto alto. Ficando assim, ó. Aqui pela frente, do lado direito, eu vou pegar pela frente aqui, ó, pra fazer o ponto relevo. E por trás, do lado esquerdo, eu não vou pegar aqui pela frente, vou pegar aqui por trás, ó. Tá bom? Aí fica a seu critério, o tamanho que você quiser, tá bom? Eu vou subir aqui três correntinhas aqui, ó, pra vocês verem. Virei do lado avesso, ó, pra vocês verem como que faz do lado avesso. Dei um laçado, venho aqui, ó, faço um motivo. Um leque de três,
três pontos altos. Duas correntinhas. Três pontos altos. Vou fazer uma correntinha aqui, dar uma laçada. Não vou pegar aqui pela frente. Agora eu vou pegar por trás aqui, ó. Vou dar uma laçada. Puxar a linha pra frente. Dou uma laçada, tiro uma laçada, tiro dois. Ficou assim, ó. Agora eu vou fazer outra correntinha. Dou uma laçada. Venho pro próximo motivo. Faço três pontos altos, duas correntes, mais três pontos altos aqui. Então, a gente vai fazer mais quatro carreiras dessa forma. Ficando assim, ó. Passo uma correntinha, dou uma laçada, venho aqui por trás, dou uma laçada, puxo a linha para frente, dou uma laçada, tiro uma laçada, tiro duas. Faço mais uma correntinha, dou uma laçada e continuo, pessoal. Agora e volto com vocês, tá bom? Bom, pessoal. Ficou assim, ó. A gente vai fazer até chegar aqui, ó. 13 carreiras, tá bom? Bom, pessoal, a gente começou a contagem debaixo do peitinho dela aqui, ó, no corpinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Fizemos 13 carreiras. Agora vai ter uma mudança aqui. Vamos quatro carreiras repetitivas dessa forma que eu vou ensinar aqui. Aqui na carreira 14, eu subi três correntinhas, dei uma laçada e vou fazer aqui um ponto leque de três pontos alto, duas correntinhas, mais três pontos alto. A gente vai fazer mais quatro carreiras dessa forma aqui. Aí depois a gente vai começar o bico. Fiz duas correntinhas, estou fazendo mais três pontos alto. Esse aqui é o nosso primeiro motivo. A gente vai fazer oito dessa forma, ficando assim, ó. Agora, o que que vai mudar aqui nessas quatro carreiras? Eu vou colocar, em vez de uma correntinha, eu vou colocar duas. Duas correntinhas, dou uma laçada, venho aqui pela frente, que eu estou do lado direito do vestidinho. Venho aqui pela frente aqui, ó. Dou uma laçada, puxo a linha para frente, dou uma laçada, tiro uma laçada, tiro dois. E faço mais duas correntinhas. Ficando assim, ó. Essas duas correntinhas, pessoal, é para abrir a sainha, tá bom? Então, eu dei uma laçada aqui. Vou fazer mais três pontos altos. Mais duas correntinhas. Mais três pontos altos aqui, né? O nosso leque de três, ficando assim, ó. Ela vai abrindo mais. Vou estar fazendo aqui de novo duas correntinhas, dou um laçado, vem aqui pela frente aqui, ó, por baixo. Insira a agulha aqui por baixo, dou uma laçada, puxa a linha para frente, dou uma laçada, tiro um, tiro dois. Esse aqui é o nosso ponto relevo. Faço duas correntinhas e vou continuar.
até chegar lá no final e volto com vocês. Tá ficando assim, ó. A carreira número 14. Bom, está ficando assim. Agora, chegando aqui no final da carreira 14, eu vou dar uma laçada aqui, ó. Vou vir no primeira correntinha aqui, vou fazer um ponto alto. Não estou contando o peitinho tem duas carreiras aqui, ó. Tá bom? Ó, que terá 17 carreiras aqui, eu volto com vocês. Vou subir aqui. Uma, duas, três correntinhas. Vou virar o meu trabalho. Virei aqui o meu vestidinho. Eu vou dar uma laçada. Vou pular um ponto alto aqui, ó. E vou começar a fazer o meu bico aqui. Vou fazer um ponto alto aqui. Mais um ponto alto. Agora, aqui dentro, eu vou fazer três pontos altos aqui dentro. Aí fica a critério de vocês. Você pode estar fazendo três pontos altos, você pode estar fazendo dois. Eu vou colocar três para minha sainha abrir. Eu quero que ela se expande, eu quero que ela abre, tá bom? Aí ficou aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco ponto alto. Agora do outro lado, a mesma forma. Vou fazer aqui duas correntinhas, dar uma laçada. Vou fazer três ponto alto aqui dentro. Três ponto alto aqui dentro. Vou começar a cobrir aqui, ó, ponto alto sobre ponto alto, fazendo dois pontos altos aqui, ficando assim, ó. Vou estar fazendo aqui duas correntes, uma laçada, venho aqui no meio, ó, faço um ponto relevo, mais duas correntinhas. Uma laçada, vou pular esse primeiro ponto alto aqui, ó. Então, pessoal, e vou fazer um ponto alto aqui, ó. Meu primeiro ponto alto, segundo ponto alto. Aqui dentro, vou fazer três pontos altos aqui dentro. Então, pessoal, aquele vestidinho laranjado tá diferente porque eu fiz com agulha 2,5, tá bom? Você pode estar usando a agulha 2,5 também, o vestidinho fica maior. Então, eu fiz aqui um ponto alto, outro ponto alto, mais três pontos altos. Vou fazer duas correntes. Aqui dentro, vou fazer mais três pontos altos. Vou preencher aqui meu leque com um ponto alto, mais outro ponto alto. Vou deixar esse aqui, ó, sem fazer. Vou estar fazendo duas correntes, dá uma laçada, venho aqui pro meio, ó, e faço um ponto relevo e vou fazer até o final e volto com vocês. Finalizando aqui a carreira número 18, vou dar uma laçada, venho aqui nesse ponto alto aqui, ó, e faço um ponto alto. Então, esse motivo aqui ficou com uma, duas, três, quatro, cinco ponto alto. Duas correntinhas, uma, duas, três, quatro, cinco ponto alto. Pulei. Um ponto alto aqui, ó, e fiz um ponto alto que é onde vai passar a costura, tá bom? Esse ponto alto aqui é onde vai passar a costura. Então, esse motivo ficou assim. Agora, vou subir aqui uma, duas, três correntinhas, vou virar o meu trabalho
Estou passando aqui, ó, para a carreira 19. Subi três correntinhas. Vou pular esse ponto alto aqui, ó. E vou passar para o próximo. Esse motivo aqui vai ficar com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ponto alto. Desse lado de cá do bico. Olha. A gente fizemos 1, 2, 3, 4. Tá inteirando 4. Ponto alto. Agora mais 3. Mais três ponto alto, ficando assim, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Ficou com 7. 7 ponto alto. Vou estar fazendo aqui mais duas correntinhas. Vou no mesmo ponto de base, vou fazer aqui três pontos altos aqui, ó. A gente vai fazer 7 ponto alto aqui nesse motivo. Fizemos 3, 4, 5, 6, 7. Tá ficando assim, ó. Agora, eu vou fazer duas correntes, dar uma laçada, vim aqui por trás aqui, ó. Não vou pegar pela frente, porque estou do lado avesso. Vou pegar por trás e vou fazer um ponto relevo aqui. Vou fazer duas correntinhas e vou começar tudo de novo. Vou pular um ponto alto aqui, ó, no início, e vou começar a cobrir ponto alto sobre ponto alto a cada ponto de base, fazendo aqui quatro pontos altos aqui. Vou estar fazendo até lá no final e volto com vocês. Tá ficando assim, ó. Fiz quatro pontos alto aqui. Agora aqui dentro eu vou fazer mais três ponto alto, duas correntinhas e continuo, tá bom? Bom, finalizei a carreira aqui 19. Ficou assim: uma, dois, três, quatro, cinco, seis, sete ponto alto, duas correntinhas, mais um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete ponto alto. Vou dar uma laçada aqui, vou pular esse ponto alto aqui, ó. Vou vir na primeira correntinha aqui fazer um ponto alto. Finalizei a carreira 19, ficando assim. Vou iniciar a carreira número 20. Vou subir aqui três correntes. Vou virar. Virei aqui meu vestidinho. Agora eu vou cobrir aqui, ó, ponto alto sobre ponto alto a cada ponto de base. Não vou pular nenhum ponto alto aqui na carreira número 20. Ficando no total de 8 pontos altos. Vou fazer mais 3 pontos altos aqui dentro. Vai ficar com 11 pontos altos aqui, ó. Nessa parte cá do bico. Vamos conferir.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ponto alto. Vou fazer duas correntinhas, dar uma laçada, vou fazer mais três pontos altos aqui, ó. E vou preencher ponto alto sobre ponto alto a cada ponto de base, até inteirar 11 pontos altos aqui. Essa aqui é a carreira número 20. Vamos conferir. Ficando assim, vamos conferir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ponto alto. Por que que aqui ficou 10 ponto alto, aqui ficou 11? Porque aqui, ó, tem um ponto alto aqui, ó. Aquele ponto alto que a gente vai passar a costura aqui, ó. Então, aqui a gente vai passar a costura aqui. Vai ficar 10 ponto alto aqui e 10 ponto alto aqui. Vou fazer aqui uma correntinha. Agora vai ser uma correntinha. Vou vir aqui fazer um ponto relevo. Fazer outra correntinha. E vou fazer aqui 7 pontos altos aqui. Bom, finalizei aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pontos altos. Vou fazer aqui dentro mais 3 pontos altos aqui dentro. Ficamos com 10 pontos altos no total. Vou fazer duas correntes. No mesmo ponto de base aqui, eu vou fazer 3 pontos altos. Fiz 3 pontos altos, agora eu vou fazer mais 7 pontos altos. Ficando no total de 10 pontos altos aqui. Espero que vocês consigam fazer. Vocês vão pausando o vídeo. Volta o vídeo se for preciso. Um pouquinho de paciência você vai conseguir fazer, tá bom? Está ficando assim, ó. A carreira 20. Vou fazer até o final, volto com vocês. Bom, finalizando aqui a carreira número 20, começando da cintura do corpinho para baixo. Eu fiz aqui, ó. 1, 2, 3 ponto alto, fiz mais 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 pontos altos. No total aqui, ficou 10 pontos altos aqui, ó. Igual aqui do outro lado, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora, vou dar uma laçada e finalizar com um ponto alto aqui, ó. Como eu sempre faço, dos dois lados. Tá bom? Passando aqui a carreira número 21... Vou subir aqui uma, duas, três correntes. Vai ser o meu primeiro ponto alto. Virei o meu vestidinho pro lado esquerdo. E vou cobrir aqui ponto alto sobre ponto alto a cada ponto de base aqui, ó. Até chegar aqui. Bom, cheguei aqui. Eu fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 pontos altos. Aqui no início a gente tem um ponto a mais, um ponto alto a mais. Agora, vou fazer aqui mais 3 pontos altos aqui dentro. Vou ficar com
14 pontos altos aqui dentro. Ficando assim, ó. Agora, eu vou fazer duas correntes. Vou fazer três pontos altos aqui, ó, aqui dentro. A gente vai ficar com um ponto alto a menos. No início e no final, tem um ponto alto a mais. Fiz três pontos altos. Agora, eu vou cobrir ponto alto sobre ponto alto a cada ponto de base, ficando com 13 pontos altos aqui. Está ficando assim, ó. Vamos conferir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Esse motivo aqui, aqui ficou com 14 ponto alto e de cá ficou com 13. Do outro lado, no final dessa carreira, vai ser da mesma forma, no final dessa carreira aqui. Agora, eu vou fazer uma correntinha, vou dar uma laçada, vou pegar aqui por trás aqui, ó, e vou fazer um ponto relevo. Dei uma laçada, tiro uma, tiro duas. Vou fazer mais uma correntinha e vou iniciar aqui meus pontos altos, que são 10 pontos altos. Fiz aqui meus 10 pontos altos. Agora, aqui no meio, eu vou fazer mais 3 pontos altos, ficando no total de 13 pontos altos aqui nesse motivo. Vou fazer agora duas correntes, dar uma laçada, vim aqui no meio, vou fazer 3 pontos altos. E vou cobrir aqui, ó, ponto alto sobre ponto alto a cada ponto de base, até chegar no final, ficando no total de 13 pontos altos aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, dois, três. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, dois, três. Certo? Agora, para continuar, eu faço uma correntinha, dou uma laçada. Não vou pegar aqui pela frente, vou fazer um ponto relevo, pego aqui por trás, puxo a linha para frente, dou uma laçada, tiro um, dou uma laçada, tiro dois. Faço mais uma correntinha e continuo aqui, ó, começando meus pontos altos aqui, ficando assim, ó. Finalizando aqui a carreira número 21, eu fiz aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 pontos altos, duas correntinhas, mais 13 pontos altos aqui, ó. Fiz três. Agora, para finalizar a carreira 21, eu vou fazer, dar um laçado e fazer aquele último ponto alto que fica aqui no final, ó. É onde vai passar a costura, tá bom? Agora, eu vou subir aqui uma, duas, três correntes pra gente fazer a carreira número 22, a última. Subir três correntinhas, vai ser o meu primeiro ponto alto. Vou cobrir aqui, ó. Ponto alto sobre ponto alto a cada ponto de base, até chegar aqui, ó. Bom, terminei aqui meus pontos altos, fiquei fazendo 14 pontos altos aqui. Agora, eu vou fazer mais 3 pontos altos aqui e vou ficar no total de 17 pontos altos aqui no total, ficando assim, ó, 17 pontos altos. Vou fazer agora o meu picô, vou subir aqui uma, duas, três, quatro correntinhas, vou vir aqui nessas duas argolinhas aqui, ó, dar uma laçada,
dou outra laçada e puxo dois. Fiz um ponto baixo, ficou sendo o meu picô. Vou dar uma laçada, vou fazer mais três pontos altos aqui dentro. Agora eu vou cobrir ponto alto sobre ponto alto a cada ponto de base até chegar no final. Até chegar aqui, ó. Até chegar aqui, ó. Bom, finalizei. Eu fiquei aqui com 16 pontos altos. Aqui no início sempre fica um ponto alto a mais. Agora eu vou fazer uma correntinha. Vou dar uma laçada, vim aqui pela frente, ó. Vou fazer, dou uma laçada, puxo um, uma laçada, puxo dois. Vou fazer, fiz o meu ponto relevo. O ponto relevo foi até o final. Vou fazer uma correntinha e vou cobrir aqui, ó, ponto alto sobre ponto alto a cada ponto de base. Bom, finalizei aqui meus 13 pontos altos. Vou fazer aqui mais 3 pontos altos. Vou ficar com 16 pontos altos. Vou subir agora 4 correntinhas. Assim, ó. Vim aqui nessas duas correntinhas. Dei uma laçada na linha, puxei ela para frente. Dei uma laçada e puxei esses dois que tava na agulha. Esse é o ponto picô. Dei uma laçada, vou fazer aqui mais 3 pontos altos aqui dentro. Pra gente finalizar esse motivo. Lembrando que vai ficar com 16 pontos altos aqui dentro, ó. Vou finalizar aqui meus 16 pontos altos e volto com vocês, contando com esses 3 pontos altos aqui, ó. Bom, fiz aqui meus 16 pontos altos. Vamos conferir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Então, pessoal, aqui no início, a gente fica com um ponto a mais, ó. Mas aqui no meio, é sempre 16 pontos altos de cá e 16 pontos altos de cá. Lembrando que a gente tem um ponto relevo aqui no meio, separado por duas correntinhas, tá bom? Vou fazer até chegar no final e volto com vocês. Bom, estou finalizando aqui a carreira 22, a última carreira. Vamos conferir aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Fiz um picô aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Para finalizar, eu vou dar uma laçada e vou fazer o último ponto alto que tem aqui, onde vai passar a costura, tá bom? Vou fazer aqui duas correntes, vou cortar a linha e puxar. Pra vocês verem, meu pano de prato tem 50 centímetros de largura. Olha, o vestidinho vem de um lado até o outro lado, ó. Pra vocês verem, tá vendo? O bico do vestido dá para ser o bico do pano de prato. Então é isso aí, pessoal. Estamos finalizando. Um abraço. Fiquem com Deus.